Namastê, bitch. Você tá bem? Você tá legal? Eu quero saber. Eu tô numa vibe de falar sobre coisas sérias. Então, nem vou ficar enrolando. Vamos começar? Meio estranho parar pra pensar nisso, né? É. Deixa eu te dizer por que que surgiu a ideia desse vídeo. Eu tava vendo um vídeo muito lindo da cantora Sandy. Olha, se você é aquela pessoa que vai já começar a me criticar falando: "Ah, mas você ouve Sandy?" Foi por acaso. E deixa eu te falar uma coisa. Eu me apaixonei. Como ela tá madura. E a gente tem que parar com esse ranço de ficar pensando: "Ah, mas Sandy Júnior." Ela não é Sandy Júnior. Sandy Júnior era um grupo musical, era uma dupla. Ela agora é a cantora Sandy. Sandy Lima, né? Eu acho que é isso. Mas ela cresceu, amadureceu, além de estar linda, ela compõe a maioria das músicas do novo disco dela, e esse disco tá maravilhoso. E eu vou falar principalmente sobre uma música, eu não lembro o nome agora, que ela fala dos 30, que ela tá chegando nos 30, ou chegou nos 30, e por... whatever. Mas tem duas frases, eu não sei. Quando eu prestei atenção nessas duas frases, isso me tocou de uma forma tão profunda. E aí eu queria dividir isso com você, porque vai chegar um momento da sua vida que você vai passar por isso também, se já não passou, né? Bom, eu passo por isso o tempo todo, você vai até entender. Primeira frase é o seguinte: tenho sonhos de adolescente, mas as costas doem. Sou jovem pra ser velha e velha pra ser jovem. Bom, vou passar pra mim, né? Porque eu sou velha. Tenho sonhos de adolescente, mas as costas doem. Claro, porque eu tenho muitos sonhos. Quem não tem sonho nessa vida? É isso que nos motiva a estar sempre andando, a estar respirando, a estar lutando, a estar buscando se transformar numa pessoa melhor, a fazer alguma coisa melhor. E quando a gente diz que as costas dói, significa que a gente percebe que a gente não tem mais aquela juventude dos 20 anos, a gente não é mais aquela pessoa onde tudo era possível, a gente não é mais aquela pessoa que acredita que tudo é possível. Porque com o passar do tempo vem a maturidade, que também acaba colocando freio na sua vida. E isso é uma coisa que às vezes dói. E aí quando ela fala: sou jovem para ser velho e velho para ser jovem, isso sou tão eu agora. E eu acredito que isso talvez seja você também. Bom, se você for um jovenzinho, uma jovenzinha de 15 anos, 10, 20 anos, 20 e pouquinho, talvez você não entenda isso, mas você vai passar por isso. Mas a grande maioria das pessoas que já chegaram nos 30 e que passaram do 30 tem plena convicção do que é isso. Eu vou me usar como exemplo para você entender o que eu quero dizer. Eu tenho 41 anos, quase 42, tá logo ali, ali. Mas eu não me sinto com essa idade, eu não tenho essa idade. Quer dizer, tem dias que eu acordo com 1000 anos, essa é a verdade. Mas o meu espírito, ele é muito jovem. Eu sou um cara muito pra frente, e acho que até dá pra perceber que eu sou muito jovem. Eu não sou aquele cara sério pra minha idade, que é tudo... Não, eu me recuso a ser isso. Eu sempre deixo a criança que tá dentro de mim falar mais alto. Claro que eu também sei me comportar, né? Eu não vou ficar agindo como uma criança em qualquer lugar. Mas eu falo de criança, eu falo essa garra de viver, essa coisa de ser feliz. E aí quando eu falo sou jovem pra ser velho, é exatamente isso. 40 anos, a maioria das pessoas ficam esperando da minha parte que eu seja um cara que já tenha a vida toda certinha, que eu já tenho os meus planos até quando eu tiver 100 anos. E eu não sou isso. Eu vivo um dia após o outro. Eu não consigo ser velho. Claro que eu tinha que ser um pouquinho mais pé no chão, sabe? De pensar um pouco mais no futuro. Mas eu penso. Só que eu penso do meu jeito. Eu penso de um jeito muito jovem. E eu não quero que esse peso caia nas minhas costas. Ah, a partir de agora você tem que ter isso, você tem que ser isso e você tem que fazer isso. Não, porque eu só tenho uma vida e eu quero viver a minha vida intensamente. Então eu me dou ao prazer de me atirar no desconhecido, de ter um olhar de jovem, aquela coisa de acreditar que eu posso mudar, de que eu posso fazer alguma coisa. Mas também eu não tenho todo esse frescor que o jovem tem, porque a maturidade, querendo ou não, tá aqui pesando nas minhas costas. E aí que é a hora que diz que eu sou velho para ser jovem. Porque, querendo ou não, eu já tenho uma certa experiência de vida que faz com que eu me freie, com que eu pense duas vezes antes de fazer qualquer coisa. E aí é uma coisa muito estranha, porque eu sou um cara jovem. A minha alma é de 20 anos, a minha alma é de 10 anos em alguns momentos. Mas eu tenho essa maturidade que os 40 anos me trouxe.
dos 30 anos, desses 10 anos, vivendo os 30 anos que eu vivi, dos meus 20, enfim, tudo isso. Então eu carrego 40 anos nas minhas costas de sabedoria, de coisas que eu acertei, de coisas que eu errei. E aí é difícil, e é verdade, eu sou velho para ser jovem. E aí qual que é o meio termo? Qual que é o meio termo do jovem e do velho? Não existe uma fórmula mágica. A fórmula mágica que talvez a gente possa tentar encontrar é viver querendo viver. É viver sendo intenso, é viver agradecendo a vida cada dia pelas oportunidades, por cada possibilidade que a vida nos apresenta. É agradecer sabendo que às vezes uma porta fechou, mas uma janela, se ainda não se abriu, vai abrir. É acreditar que não existe mal que perdure para sempre. É acreditar que hoje tudo pode estar super nebuloso, mas que amanhã a vida vai estar muito melhor e vai ter uma solução. E o que não tem remédio, remediado está. Então não vale a pena a gente sofrer por coisas que não valem a pena. Não vale a pena o que não vale a pena. E aí que tá, é aí esse frescor que a gente tem que estar sempre buscando. É o frescor de ser jovem, de criar um mundo com olhos de que a gente não sabe o que vai acontecer, mas acreditar que as coisas podem ser boas. E também ter um olhar maduro, de saber que a gente não pode mudar tudo, e de saber que às vezes a gente tem que saber se frear, tem que saber dizer stop, eu paro por aqui porque eu sei se eu for dar um passo a mais, eu vou estar fazendo cagada. A vida é feita de cagadas. Mas já que é pra gente cagar na vida mesmo, olha o palavreado chulo. Mas eu tô tentando ser bem claro na minha ideia. Já que é pra fazer besteira mesmo, vamos fazer então de uma forma que a gente não se machuque e que a gente não machuque os outros. Porque a gente vai estar sempre errando nessa vida. Infelizmente não existe um manual de instrução que diga faça assim, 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 assado. A não ser que você seja uma pessoa bitolada que viva só guiada por aquele livro, né, que você sabe muito bem qual é, e aí você não faz nada, não vive a sua vida e só fica achando pecado na vida dos outros. Mas se você é uma pessoa que é cheia de vida, que quer aproveitar o melhor, você tem que estar preparado para o desconhecido, mas você tem que estar preparado para aprender a lidar com a sua maturidade. Esse vídeo, eu acho que ele serve para qualquer idade. Para aquelas pessoas com 10 anos, com 20 anos, que ainda não tem noção do que é essa maturidade, mas que tem o frescor dessa jovialidade no ar, no olhar. E também para aquelas pessoas que já chegaram nos 30, nos 40, nos 50, 60, 70, 80. Porque essas pessoas, principalmente 30, 40 e 50, é, parece louco eu falar, né? Porque 30, 50 tem uma diferença tão grande. Mas é aquela idade que você já sabe que você não pode mais perder tempo. É quando você percebe que você não é mais super-herói. É quando você percebe que você não é invencível. E que você tem que fazer alguma coisa pela sua vida. Mas que você tem que viver a vida. Viver a vida de forma intensa. Não acreditando nas podas que os outros vão colocar na sua frente. Mas acreditando naquilo que vai te fazer feliz, que vai te fazer uma pessoa realizada. E aí mais uma vez eu vou falar que você tem que ser uma pessoa grata. Agradecer pela vida que você tem, mesmo que a sua vida seja difícil. Porque você ainda tem a possibilidade de mudar. Talvez seja difícil. Talvez seja quase impossível. Mas se você acredita, você pode mudar. E aí que eu falo desse frescor. Não importa a idade que você tem. Eu agora com meus 40 anos, tem horas que eu me sinto de verdade com 20, com 30. Às vezes eu penso, nossa, 40 anos tem um peso, né? Aquela coisa da maturidade. Eu não sou isso. Eu acho que eu vou chegar aos 50, 60 anos sempre me sentindo um jovem, um cara cheio de vida. E eu penso uma coisa também, eu só tenho uma vida. Você também só tem uma vida. Então, viva a sua vida de forma intensa. Mas quando eu digo viva de forma intensa, viva sem machucar o seu próximo. Viva sem fazer mal. Quer dizer, se você acaba fazendo mal para alguém, não faça isso de forma intencional. A gente erra, eu já falei, mas se você errou, se você machucou o coração de alguém, saiba pedir desculpas, saiba se redimir. Porque não tem coisa mais bonita do que a gente errar e a gente se desculpar. Mesmo que isso não mude nada, mas pelo menos você está fazendo a sua parte. E eu acho que na maioria das vezes não muda muito não. Porque existem vários ditados, né? Às vezes você quebra um jarro e você pode colar, mas
vai estar feio o jarro, né? Vai estar sempre lá. Então saiba tocar sua vida para frente, leve sua vida para frente, viva e seja feliz. Saiba aprender a viver com essa jovialidade na sua alma e também com essa maturidade. Tenta ter um misto disso tudo, mas não limite a sua vida. Mas mesmo que você tenha uma vida limitada, seja feliz naquela circunstância, porque esse é o segredo. Eu sou um cara muito mais feliz hoje. Claro que eu não vivo sorrindo o tempo todo, tem coisas na minha vida que às vezes me deixam muito triste, mas eu agradeço todos os dias e eu tenho certeza que se alguma coisa acontece, aconteceu ou vem acontecer, eu vou entender que isso algum dia aconteceu na minha vida para me fazer mais forte, mais feliz, mais maduro e a dar importância às pequenas coisas da vida. Hoje, mais do que nunca, eu quero viver, eu quero aproveitar, eu quero estar feliz. Não tem coisa que me deixa mais feliz do que sair e às vezes eu olho assim, aquele sol lindo, e isso está de graça para mim. E se amanhã estiver chovendo, eu tenho certeza de que pelo menos essa chuva está fazendo com que as plantas fiquem mais bonitas e que o mundo fique menos poluído. Tudo tem um lado bonito, só depende da gente saber olhar. Olha, eu não sei se eu tô falando e não falando nada, porque às vezes eu me sinto confuso falando sobre coisas. Mas eu queria tanto dividir essa experiência contigo, porque principalmente agora, nos meus 40 anos, eu penso tanto, será que eu fiz bem da minha vida? Será que eu acertei? Será que eu não errei muito? E mais, o que eu posso fazer para ter certeza que a minha vida valeu a pena? Porque quando a minha vida acabar, eu quero ter sentido orgulho de mim. Eu não quero ser só mais um, eu não quero ser só um número. Isso não significa que eu tenha que ser super popular, que eu tenha que ser uma estrela, não. Isso significa que eu tenha que ter feito a diferença, pelo menos para aquelas pessoas que estão próximas a mim. E é isso que eu tento. É muito louco isso, é muito louco esse misto de coisas que eu estou sentindo. E eu acho que essa frase explica muito bem. Sou jovem para ser velho e velho para ser jovem. Falei demais. Eu vou deixar agora você, então, pensando sobre isso. E me diz o que você acha também, se eu tô filosofando, se eu tô ficando maluco, ou se simplesmente você acha que eu tô vivendo uma forma mais madura e consciente da minha vida, porém, com toda essa frescura, com toda... Não frescura de ser fresco, mas eu falo com toda essa vida que o jovem carrega. E ó, eu conheço muito jovem que parece que tem 1000 anos de idade, e conheço muitos velhinhos que parece que tem 20 anos de idade. O corpo não deixa, mas a alma tá lá. Jovem, free, livre. É isso. Eu espero que você tenha gostado. Muito obrigado pela sua audiência. E a gente se vê no próximo vídeo. E eu vou falar mais uma vez pra você pensar. Sou jovem pra ser velho e velho pra ser jovem. Tchau!